Decretos dos governos do Brasil e Paraguai indicam a reabertura da Ponte da Amizade depois de 6 meses fechada. As informações com Eli Menezes. É isso mesmo. A Ponte da Amizade que liga Brasil e Paraguai está fechada há mais de 6 meses, sem uma previsão exata de abertura por conta da pandemia do novo coronavírus. Mas um possível encontro nessa semana do presidente do Paraguai, Mário Abdo Benítez, com o governador de Alto Paraná e os prefeitos de Cidade del Este, Hernandarias e Miguaguaçu reacendem as esperanças de quem depende da ponte, já que nesse encontro serão apresentadas medidas de segurança para a reabertura. E assim, iguaçuenses e turistas poderão voltar a circular na cidade vizinha. Já o governo federal do Brasil emitiu a portaria número 419, permitindo a circulação de moradores das cidades de fronteira pela ponte. Algumas exceções foram constatadas, mas ainda segundo a portaria, no artigo 4º, parágrafo 2º, não é proibido o tráfico de residentes fronteiriços em cidades gêmeas, mediante a apresentação de documento residente fronteiriço ou de outro documento comprobatório, desde que seja garantida a reciprocidade no tratamento ao brasileiro pelo país vizinho. Foz do Iguaçu é considerada uma cidade gêmea, ou seja, que por ser uma cidade de fronteira tem grande potencial de integração econômico e cultural.